Venha nessa onda do Craja Dani, aplicativo sensação, todo mundo já usou. Filtros, vídeos, montagens, trollagem com amiga. Mas sabe o que Craja Dani significa? É um nome em russo, quer dizer ladrão de dados. Lembra dos termos de contrato que assinou. Wesley e Luiza из Бразила. А Дани уже вылетели. Спасибо. Следующий. Não adianta correr para desinstalar, pois seus dados agora já estão em Moscou. A brincadeira acaba com contas abertas em seu nome e e-mails contendo vírus. Suas fotos em um site de Vladivostok sendo usadas do jeito indevido. Kraja Daner, tvoi filter, moi dengue. Dicas de como conquistar pessoas com Marcelo Júnior. Três coisas que você pode dizer para conquistar uma garota. Nossa, você nunca vir conhecer o meu gatinho? Ele adora garotos. Tenho certeza que ele vai gostar de você. Segunda coisa. Quer usar meu moletom? Tá com meu cheiro. Terceira coisa. Manda mensagem sempre pra ela. 3 da manhã, 4 da manhã. Ela pode dizer que não vai gostar, mas você diz que o sorriso dela é o mais lindo do mundo. Ela não vai resistir. Nossa, garota. Você é neoliberal, né? Eu percebi pelo seu mocassim. De que escola você é? Para, não fala, vai. De Chicago. De Mrs. Acertei. Você é uma espécie de renda fixa e eu sou mais do risco, sabe? Peraí, acho que você é meu equity perfeito. Oi? Você é de esquerda, né? Sabia. Não, por causa da sua beleza. Não, não é beleza física. É beleza interior. E a sua tatuagem no mapa astral. Olha que coincidência, olha o que eu tava lendo em um livro do Jessé. Você não quer ir lá em casa estudar Karl Marx? Sei lá, eu tenho uns bonecos cossacos. Calma, calma, eu juro que não é Trotsky. Ei, você não entendeu? Calma, calma, eu posso te explicar. Você já viu Dona Xepa? Não? Não mesmo? Não conhece ninguém que viu? Tá bom, vai. Vem aqui pro sofá. A gente se enrosca e se cobre aqui nas cobertas. Eu prometo que a gente vai ver Dona Xepa junto e é de matar. Tá. Você pode até ir embora, mas seu perfume vai ficar aqui no meu cobertor. Peraí, eu acho que eu te conheço, vai. Não, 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 não fala quem é. Eu reconheci pelos seus belos olhos claros. Por que que você tá triste? Não fica assim. Eu quero ouvir todas as suas histórias. As pessoas podem dizer que elas são malucas e não fazem sentido, mas o que que eu posso fazer se essas histórias são as mais fascinantes do mundo? Por você eu sou capaz de tudo, sei lá, de bater, difamar, até de preso. Eu sou capaz de tudo por você, Bolsonaro. Sei lá, eu sou assim.